dia. Chegamos no Torresmo, hein? Vai mandar um? E aí, curtiu o rolê? Fechado aqui.
Que foda. Tá ouvindo? Não. Não. Não, é o caminho, pô. Porra. Ui, buraco. Aham, só com uma panela e uma perdeneira. Um bagulho pra fazer fogo, só isso. Eita porra! Tá com medo, rapaz? Caralho, dá um matagão aqui. O Rafael trancou o butico agora. Trancou o butico. Tô morrendo de medo agora. Nem sei se eu penso. Ixi. Facão de bicicleta, cara. Vixe, mano, tá fechado aqui, caralho. Eu nunca... Primeira vez que eu vejo cachorro aqui. Ai, caralho. Ai. Ixi. Ai, que medo do mato aqui. Nossa, o que aconteceu aqui?
aqui, estranho aqui. Não, aqui é o caminho, só. Estão fechando tudo aqui. Com medo?